Nada engrandece tanto uma pesquisa de campo quanto encontrar com o artista em seu próprio meio, onde ele vive e cria, encontrando no ambiente a matéria e a inspiração para a sua arte. Assim foi que atravessamos o São Francisco só para estar com a Beraldo, no remoto e encantado lugarejo de Ilha do Ferro. Você começou a esculpir? Por influência do pai que fazia a canoa, era isso? Como é que foi que começou o ofício? Quase todos, esses novos não, mas os artesãos mais velhos, todos eles vieram a influência dele do Rio, né? Porque aqui no Baixo São Francisco tinha muitas canoas, canoa de verdade, não era canoa de miniatura, de brinquedo. Uhum. E gente da minha idade e até outros mais velhos viram a maioria, eles alcançaram a maioria dessas canoas, quase todas navegando aqui, vindo de Piranhas para Penedo, que fazia essa linha toda semana, que ia pegar. Vinha com carga, às vezes voltava com carga, que tinha o trem, nessa época tinha um trem em Piranhas, cidade de Piranhas, uhum. Trazia material e para o porto para as canoas pegar. E através disso, as pessoas, aqui mesmo, tanto aqui como na cidade de Pão de Açúcar, as pessoas faziam muito miniatura de canoas para brincar no rio, né? Uhum. Para navegar ali. Eu mesmo perdi muitas, que na época eu era pequeno, nadava pouco, aí você botava as velas e ela. O vento pegava, uhum, com a correnteza e ia embora. Né? Uhum. E eu comecei a trabalhar fazendo essas miniaturas de barco, né? Tanto o barco à vela como no tipo de motor, né? E depois foi aparecendo. E hoje foi uma pena que praticamente acabou o barco de vela. Ainda existem uns pequenos porque eles brincam em festa de Bom Jesus, né? Mas aqueles antigos acabaram todos. E isso eu comecei mais ou menos nos anos de 80, 81, por aí, 82. Tinha quantos anos, pô? Eu? Uhum. Rapaz, eu devia ter uns 20 por aí, mais ou menos isso. 19 para 20 por aí, eu acho. Aí eu tenho um irmão meu também, que nessa época ele trabalhava também, fazendo umas pequenas miniaturas de barco e vendia para Maceió. Uhum. Aí ele morou aqui um tempão junto aqui, nessa mesma rua que eu tenho aqui. Aí eu comecei fazendo os barquinhos meio feio, aleijado, assim, mas depois foi melhorando. E não sei o que fui, eu não lembro bem depois que eu mudei para fazer esses bonecos, né? Não se lembra de nenhum tipo de encomenda ou ter visto alguém assim fazer, não, vou fazer também. Rapaz, quando eu comecei. Aí chegou aqui uma senhora de Maceió, que ela andava muito na região do Ceará, Juazeiro, aquelas bandas que tem muito esvoto, né? Uhum. Aí foi como eu conheci o esvoto, que eu fiz um monte e não conhecia como fosse um bonequinho qualquer, né? Uhum. Aí ela disse, ah, Beraldo, isso aqui é esvoto, rapaz. Você está fazendo, mas isso daqui é esvoto, que no Juazeiro, eu já caminhei para Juazeiro há muito tempo, e lá na igreja, nos pés dos santos, lá é cheio de esvoto. Aí foi como eu soube o que era esvoto, né? Uhum. Eu fazia também sem saber, meu pensamento não era esvoto, era um boneco, né? Você fazia uma cabeça, só, mais cabeça, né? Não é braço, nem perna, não. Era mais cabeça, uhum, só, cabeça daqui, só o pescoço, busto, assim, para cima, né? Uhum. Aí ela disse que era esvoto e depois eu vi na realidade que na verdade era mesmo, né? Uhum. E daí eu comecei a fazer esses outros tipos. E aí, tirando a própria cabeça, essas figuras assim, que são meio diferentes, né? Meio mitológicas talvez. Depois eu fui conseguindo outros tipos de madeira. Na época eu trabalhava com pouca madeira e depois eu fui conseguindo troncos completos. Aí eu já fui mudando mais o estilo de fazer um tronco grande, de um metro e pouco, com várias cabeças. Né? Aí fui fazendo também outros personagens a grande, com braço, com pernas, maior. Né? E
sempre ficou, é, sempre do meu trabalho. Eu gostei também de fazer assim, ele completa, né? O senhor tinha falado que era pedreiro também, ou mexia, marceneiro, alguma coisa assim, de profissão? Eu trabalhava com meu pai, que ele era carpinteiro, né? Uhum. Já mexia com madeira? Ele trabalhava com carro de boi, com, uhum. Fazia o pene de casa, curral. Aí eu sempre vivia com ele lá e ajudava a fazer as coisas com ele. Eu via ele fazendo carro de boi como era e ajudava muito. Não deixa de ser uma herança de família, né? Meu avô, ele fez duas canoas grandes aqui no Rio São Francisco, duas canoas de toda, fazia outros tipos de canoa menor. Os irmãos do meu avô também eram mestres aqui, vários deles. E eu, o senhor aprendeu olhando, eles fazendo, quis fazer também, né? É. Uhum. Às vezes as pessoas chegam e perguntam, rapaz, você aprendeu a trabalhar com artesanato com quem? Eu digo, rapaz, essa história, muita gente já me perguntou. Mas eu não acredito que ninguém aprenda com outra pessoa. Uhum. Porque eu tenho filhos que podiam ser um bom artesão, mas não sabem pegar nem na faca. Né? E nasceu, se criou comigo aqui, né? Agora, quem tem uma cabeça boa, uma inteligência, e se liga naquilo, aí ele vai, você dá umas dicas, que nem eu dei pro meu filho, né? Eu pegava um pedaço de pau e riscava um lápis e dizia, olha, você corte aqui, vai cortando, que vai dar alguma coisa aí. Aí eu riscava, ele ia cortando, daqui a pouco ele mesmo estava riscando, ele mesmo estava fazendo. E já estava aí, fez várias peças lindas aqui. Só que esse povo jovem não quer ficar aqui, né? É, agora com a madeira, o senhor consegue aqui na região mesmo, né? É, da região. O senhor vai com o mato, pega, como é? Ou já tem alguém que manda para o senhor? Rapaz, quando a gente começou, pelo menos eu e outros mais velhos, começou a trabalhar aqui, a gente podia enfiar assim no meio do mato aí e trazia madeira, né? Mas depois os donos dos terrenos viram que a gente estava ganhando dinheirinho, aí começaram a não querer que a pessoa pegue. Aí qual o objetivo? Nós temos que comprar, né? Aí hoje eu compro. Então o pessoal que vem, tem umas vilas por aqui, aí eles tiram no mato e trazem pra gente vender. Uhum. Tanto a mim como os outros daqui, né? Já sabe que tem esse mercado aqui de escultura. Trazem pra cá e a gente compra, né? Que vai passar o ponto e ficar difícil também, né? O senhor entrou em contato com outros escultores aqui de outras cidades, depois que o trabalho do senhor começou a ser conhecido? Como é que foi isso? Eu, dos artesãos que tem aqui, tinha eu e o Fernando, que se faleceu, né? Uhum. Mas eu e ele foi as pessoas que mais teve contato com artesão de fora foi a gente, porque nós chegamos uma época que tinha feira em Maceió duas vezes no ano. Uhum. Tinha a feira da Arte Nó, que era uma feira grande, internacional, que vinha gente fora do Brasil, todo canto, né? É, era possível expor o trabalho, E nessas feiras era do encontro que a gente se encontrava, né? Com os artesãos, tanto de Alagoas, de Sergipe, de todo canto vinha, né? Uhum. E foi como a gente conheceu, eu conheci muitos deles, do Ceará, Teresina, todo canto eu conheci. Conhecer essa obra deles, de uma certa forma, foi uma experiência boa para o senhor? A partir daí o senhor pensou a arte de uma outra forma, até desenvolver um trabalho parecido, baseado? Ou eles também fizeram isso em relação a... Eu acredito que tanto eu, que para mim é um conhecimento bom isso, né? Uhum. Você ir para uma feira grande, ter 20, 30 estandes, tudo cheio de artesanato, cada um diferente um do outro, né? Uhum. Para quem tem a cabeça, a inteligência boa, aquilo ali não tem coisa melhor do que você ver aquilo, né? Tanto para mim como para eles também, que não conhecia meu trabalho, nem dos outros que tinha aqui, né? Uhum. Eu acho que isso aí abre a mente da pessoa mais ainda, né? Uhum. E a partir daí o senhor começou a ser conhecido, até que apareceu a novela e as peças do senhor foram para lá, é isso? Conta aí como é que foi assim. A novela, esse rapaz que... Qual foi a novela mesmo? Foi Além do Amor. Sim. Esse rapaz que veio para cá, ele é uma pessoa que ele andou o Brasil inteiro, né?
um comprador de comprador, peças. Um olheiro, como eles falam, né? Uhum. Ele saiu andando o Brasil inteiro para ver as peças das pessoas, né? Inclusive foi as pessoas do Ceará, daquelas bandas. Né? Porque havia uma personagem na novela que era uma diretora em galeria de arte. É, né? Aí eles tinham que montar essa galeria que era para funcionar lá e o único objetivo era vir aqui no Nordeste e ver essas peças daqui para conseguir para colocar lá. Né? Uhum. Aí ele veio aqui, andou o Brasil inteiro, o último ponto foi aqui, Ilha do Ferro. Aí ele já tinha conhecido, ele já tinha falado comigo por telefone, já tinha conhecido minhas peças e disse que vinha aqui para ver minhas peças, mas não falou nada de novela nem nada. Acho que ele queria fazer uma surpresa, hein? Sim. Aí depois que ele chegou aqui, que viu as peças e viu que interessava mesmo, foi que ele perguntou se eu topava em vender umas peças e talvez eu até fosse lá participar de algum cenário, né? Eu disse, mas eu... Depende das condições que eu vou, não tem problema nenhum. Né? Aí demorou uns dias, aí depois ele ligou para Mariana, que ele falava direto com Mariana, tentando contato com ela. Aí falou com ela, confirmando para mim ir mesmo para lá. Uhum. Eu disse, eu vou, não tem problema nenhum. Ele também pagaram todas as despesas. Né? Aí o senhor foi coadjuvante, apareceu na cena da galeria? Sim. Foi? Chegou a falar? Teve alguma fala? Tem. Mariana é quem tem tudo gravado. Sim. Ela pediu para o Marco, que é esse rapaz que acompanhou a gente lá, para que passasse tudo para ela. Primeiro, quando a gente chegamos lá, no dia seguinte, a gente foi para aquele programa da Fátima Bernardo. Sim. Né? Que começa de manhã até meio-dia. Uhum. Aí depois de lá, aí a gente foi almoçar. Lá nos estúdios da Globo mesmo, e de lá a gente foi, aí na faixa de 1, 2 horas da tarde, aí começou a gravação. A gravação. E lá era uma sala, não era tão grande lá, sabe? Uhum. Era pequena. Mas eles montaram um cenário assim, um tabuado que nem um palcozinho, aí colocaram todas as minhas peças lá, na faixa de umas 50 peças, só tinha a minha. Foi tipo uma exposição. Ele disse, olha, Geraldo, você tem que estar lá, que vai ser filmada a novela lá. O último capítulo vai ser filmado lá e você tem que ir para lá, ficar lá no meio, ficar lá com os atores. E só tem suas peças lá. As outras peças do outro rapaz todos já foram retiradas, não tem nenhuma. Foi eu que montei tudinho. Aí estão tudo assim espalhadas assim, onde foi a gravação. Né? Uhum. Aí a gente ficou de meio-dia até 8 horas da noite lá. E o pessoal daqui assistiu? Como é que foi quando saiu? A repercussão. Foi, essa parte eles estavam só gravando, né? E depois eles avisaram o dia que ia passar, né? Essa parte. Né? Ah, o pessoal era tudo de televisão ligada aí para ver. Sim, e isso aumentou as encomendas do senhor? Como é que foi? É, não deixa de não aumentar, né? Porque... Hoje a Globo, eu acho que é um dos canais que tem mais contato no Brasil inteiro. Uhum. E eles têm essa qualidade de valorizar a divulgação, regional. Né? Eles divulgam muito essa parte, uhum, quando você vai para lá. Né? Aí aumentaram as encomendas, mas o senhor conseguiu estar dando conta. É, às vezes as pessoas dizem, rapaz, você foi para lá, eles não te pagaram nada, não foi de graça. Eu disse, rapaz, eu não considero uma viagem dessa eu indo de graça, né? Porque passagem de avião para ir e voltar, que nem eu fui, né? Fiquei, o principal foi propaganda, né? Fiquei 3 dias lá no hotel dos melhores que existe lá, deles, lá da Globo, né? Embaixo tinha, eu fiquei no 13º andar, embaixo tinha 3 restaurantes dos melhores. Para você, ele disse, olha, aqui tem 3 restaurantes, você escolhe qual que você quer almoçar, uhum, jantar. Maravilha. Aí quando tudo a gente, frio. A gente descia do quarto, aí a moça tem o balcão, aí ela entregava um ticket com o valor que a gente podia almoçar. Né? Uhum. Aí, para mim foi ótimo isso. Além disso, teve minhas peças que eles me compraram. Né? E hoje está aí no Brasil inteiro, né? Uhum. As peças. É, como é que é a sua rotina de trabalho? O senhor teve esse acidente, né? Mas agora já está voltando ao normal,
a esculpir? Como é que é? Em 2010 eu sofri um acidente de moto, né? De fraturei a bacia. Eu tive dois acidentes dentro de um mês, né? Parece que foi uma coisa, sei lá, o que foi que aconteceu, né? A bruxa estava solta. Quebrei os dois braços, fraturei a bacia, foi uma bagaceira, né? Aí passei uns 6 meses sem fazer nada, né? Porque eu tive um acidente primeiro, no outro eu já estava com o braço quebrado, aí no segundo acidente, o braço que estava engessado, aí o osso deslocou. Quando fui tirar o gesso, achando que estava bom, o médico disse, você vai ter que fazer cirurgia nesse outro braço. Eu digo, não vou ficar bom mais nunca agora. Aí passei essa temporada, também foi, me recuperei rápido. Uhum. Até o médico achou que eu me recuperei rápido por o que aconteceu. Né? Uhum. Aí agora, há poucos dias, começou umas dores aqui. E aí você falou daquele remédio santo, né, que o amigo deu. Aí, essa parte da bacia que faturou, eu sempre, quando me sentava assim, coisas duras, eu sentia doer aqui, né. Uhum. E a pessoa que nem eu, na idade minha e a sua já, uhum, quebrar um braço ou uma perna, fica bom. Mas você nunca vai ficar do jeito, você sempre vai sentir alguma coisa. Né? Com certeza. Quem é criança, às vezes, nem sente mais nada. Né? É rapidinho. Na idade que a gente já está, sempre sente alguma coisa, não deixa de não sentir. Agora, não sei se foi através disso que começou essas dores, passei uns 15 dias ou mais sem fazer nada. Né? Agora eu já estou voltando, já fiz algumas coisas aí pequenas também, né? Uhum. Essas peças pequenas, o senhor, vou nem perguntar quanto tempo demora, mas é mais trabalhosa, qual é a peça mais trabalhosa ou não tem peça mais trabalhosa? São as maiores, naturalmente, né? Ou as pequenas, porque tem detalhes. Eu gosto mais de trabalhar nas peças grandes do que pequenas. Uhum. Porque eu fiz uma cortina para uma pessoa de Maceió. Uma cortina? Ela nos fios de linha de pesca, né? Todas, uhum, fileiradinhas assim, uhum, bem, e elas todas atravessadas assim, os bonequinhos. Sim. Uhum. Acho que eu tenho umas fotos aí. Uhum. E foram 300. Foram 300 bonequinhos. Já estava aqui, não aguentava. Sai daí, neguinho! Sai! Foram 300 bonequinhos que eu fiz. Mas já estava enjoado. Já estava aqui, não aguentava mais de fazer. Meu filho estava aqui. Eu digo, já não aguento mais de tanto trabalhar nessas coisinhas. Tudo coloridinho. Deve ter ficado lindo. É, foi, ficou lindo. Teve uma que foi colorida e outra foi tudo na madeira. A minha não quis pintar assim, ficou só na madeira. Sim. E eu gosto mais de trabalhar em coisa grande assim. Faço pequena porque você compra madeira, aí você não vai jogar fora. Aproveita tudo. Aproveita tudo. Um pedacinho de 10 centímetros, até menos de 10 centímetros, eu ainda faço um chaveirinho assim, para aproveitar, né? É, aquele lá do quarto, né? Mas a rotina é assim, o senhor acorda e começa a trabalhar, vai o dia todo, né? Até encontrar luz aqui. O bom é que você está com vontade de trabalhar, eu sou assim, eu começo a trabalhar, às vezes vou tomar um cafezinho, uma água e... É, trabalhar em casa é muito bom, né? Sento 10 minutos, 15 assim, aí daqui a pouco vou de novo, volto a trabalhar e... O senhor acha que o escultor popular, o escultor desse tipo de escultura que o senhor faz, ele é valorizado aqui no Brasil? Eu acho que só quando se chama atenção, né? Quando se conhece o trabalho. Imagino que deva ter muita gente anônima por ali, né? Mas não tem uma política até de valorização, né? São poucas feiras, né? É. Aqui mesmo, em Maceió eles têm algumas pessoas que dão um pouquinho de valor, assim. Uhum. Mas praticamente acabou-se, porque não tem mais feira. Tinha duas feiras em Maceió, boa, grande. Uhum. Vinha gente de todo canto do Brasil, do mundo. E isso aí acabou tudo. Em nível de Brasil, São Paulo, Rio, não teve nenhum convite para exposição, ainda não, né? Porque lá eles fazem muita coisa de arte popular. Já teve muito. Foi peças minhas para lá, que tem uma senhora lá, que é uma pessoa muito conhecida. Uhum. Ela me foi, parece que 10, se não me engano, foram umas 10 peças para lá, para uma loja de uma exposição, né? Uhum. E aqui mesmo,
Eu fui, teve outra em Maceió, há poucos dias também que eu fui. E a semana passada eu fui outra, quase que não podia nem ir, lá no IFAM, em Maceió. Sim, só para completar, mais uma coisa. A característica da sua arte é, são as cabeças ou ela se expande para outros tipos de peça também? É a característica do seu trabalho. Assim, a sua marca, você acha que é qual? Foi mais. Quando eu comecei, eu fiz muito barco, sabe? Mas sim, depois eu vi que o barco não é tão bom para vender, sabe? Uhum. Às vezes eu faço um por encomenda, assim. Não é tão. Apesar que a gente mora na beira do Rio São Francisco, né? Uhum. Mas o que eu mais. A marca maior que eu tenho mesmo são os bonecos. Uhum. Boneco e pássaro, que eu faço. Hoje não, mas eu já fiz muitos pássaros, né? Uhum. Eu gosto de fazer pássaro que existe, né? E tem outros por aí que fazem, desinventam um pássaro, uma cor diferente e fazem. Mas eu gosto de fazer pássaro que existe, principalmente daqui da região, né? Ainda, alguns que ainda existem, são muitos não, mas ainda tem, né? Sim, aquela serpente então seria uma raridade, né? Como você costuma fazer. Também sempre eu faço. Né? Serpente. E às vezes quando eu saio para pegar madeira assim, das pessoas, aí eu encontro nos paus, já vejo que tem uma forma bonita de fazer uma cobra, né? Uhum. Vários tipos, assim, grande, pequena. E trabalha sempre nessas duas madeiras que você falou aí. Aqui tem não só duas, como tem a caibreira, que é os bancos, chama IP amarelo, né? Uhum. E dá para fazer banco, né? Eu trabalho pouco com banco também. E tem, as outras são? As esculturas boneco mais é só a emburana e o mulungu, né? Uhum. E tem o pereiro, que são essas raízes que bota nos troncos, nos bancos, né? Embaixo dos bancos, né? Só uma curiosidade, o senhor estudou até quando? O senhor preferiu não seguir nos estudos? Como é que foi? Ou por necessidade? Eu estudei bem pouco, porque na época eu morava distante daqui, 6 quilômetros. Não tinha escola? E lá não existia escola, só tinha escola aqui, era tão complicado para mim vir para cá só. E tinha que vir a pé, que não tinha transporte, não tinha nada. Uhum. E eu falei que o meu maior tempo fiquei lá, vivia lá com meu pai, né, trabalhando lá junto com ele. Não, eu como muitos aqui também, não teve essa oportunidade de estudar na época de quando eu era mais novo, né? E devido às escolas que era tão longe. Hoje a pessoa que não estuda é porque é muito ruim, digo assim ruim, né? Porque os governos dão tudo. Que tem oportunidade. Dá transporte. Mas se o senhor estudasse, talvez o senhor não se transformasse nesse grande cultor que o senhor é, né? Hoje o governo dá transporte, dá até dinheiro para as pessoas estudarem, né? Exatamente. Aí a pessoa que não estuda hoje é porque é muito, uma pessoa muito desinteressada da vida, né? Não quer nada com. Mas o senhor acha que se estudasse, seria um escultor? Okay. Mas talvez se eu tivesse estudado e me formado em alguma coisa. Eu acho que eu nem aqui morava. Uhum. Meu pensamento do mais novo era ir embora daqui. Quando eu tivesse homem feito já, sabe? Mas teve até o convite de ir embora daqui, mas quando a pessoa tem família e não quer deixar as pessoas aí, sempre fica, né? Mas se eu pensar nisso, é realmente uma coisa bem curiosa. Se eu estudasse, eu não seria esse escultor que é. Pode ter acontecido também de eu não ter seguido essa carreira de escultor. Mas aí que tá, se eu tivesse que escolher, estudaria ou seria um escultor? É uma grande dúvida que se tem na vida, né? Um grande. Isso ou aquilo? O senhor preferia estar trabalhando no escritório ou. Mas ele foi um escultor em função das circunstâncias, né? É isso. É porque o estudo hoje é muito bom também, né? Uhum. Deixa de não ser, né? Ou por um lado ou por outro. Mas só que hoje, para mim, para estudar já está um pouco complicado, né? Os grandes escultores, eles também. Eu acho que só Aleijadinho que ele tinha um conhecimento. A maioria. Pelo menos, sacro, né? A maioria dos que eu conheço, tudinho, estuda bem pouco. Uhum. Quase todos eles. Uhum. Que eu conheço daqui de Alagoas, de outros estados, né?